Grammar. Maxine, back from a weekend with her boyfriend, smiles like a big cat and says that she's a conjugated verb. She's been doing the direct object with the second person pronoun named Phil, and when she walks into the room, everybody turns. Some kind of light is coming from her head. Even the geraniums look curious, and the bees, if they were here, would buzz suspiciously around her hair, looking for the door in her corona. We're all attracted to the perfume of fermenting joy. We've all tried to start a fire, and one day maybe it will blaze up on its own. In the meantime, she's the one today among us most able to bear the idea of her own beauty. And when we see it, we do what's natural. We take our burnt hands out of our pockets and clap. Gramática. Maxine, na volta de um fim de semana com seu namorado, sorri feito um gato grande e diz que é um verbo conjugado. Ela está fazendo objeto direto com um pronome da segunda pessoa chamado Phil. E quando ela entra, todo mundo se vira. Tem uma espécie de luz saindo da sua cabeça. Até os gerânios parecem curiosos. E as abelhas, se estivessem aqui, zuniriam de forma suspeita em volta da sua cabeça, procurando a porta para sua coroa. Somos todos atraídos pelo perfume da alegria fermentando. Todos tentamos começar um fogo e um dia talvez ele queime por si só. Por ora, ela é aquela de nós, hoje mais capaz de suportar a ideia da sua própria beleza. E quando a gente a vê, faz o que é natural. Tira nossas mãos queimadas dos bolsos e aplaude.